Campeonato Égua Menor, 19ª categoria, 1ª subdivisão. Primeiro prêmio box 100, segundo prêmio box 98, terceiro prêmio box 99 e quarto prêmio box 101. Nessa subdivisão, 4 boas éguas, mas destaca as 2 éguas da ponta. A égua douradilha, uma boa égua, de uma profundidade de costela muito boa, boa descida de perna. E uma égua de boa paleta, feminina, muito bem equilibrada. E destaco também suas andaduras em cilhada. A égua gateada também, no mesmo nível. Uma égua muito boa, uma boa silhueta, uma boa linha superior. Não tem estrutura óssea que tem a douradilha. E nem as andaduras da douradilha, que foi a decisão desta fila. A égua zaina, uma égua um pouco mais tosca também, uma égua de bom volume, mas um pouquinho mais forte em sua cabeça, fica um pouco aquém das duas da ponta. E a quarta égua também um pouquinho mais de anterior do que de posterior, o que faz com que ela ficou no quarto posto. Obrigado. Campeã, égua menor, box 100, moça bonita da Vendramin. Criador e expositor Aldo Vendramin, estabelecimento Estância Vendramin, Palmeira, Paraná. Alô. Campeonato, égua menor, optei pela égua douradilha. Uma égua muito feminina, de bastante nobreza racial, boa linha superior, que caminha com naturalidade, caminha, avança bastante, de muito profunda, bastante arqueamento de costela e uma boa descida de perna. A égua gateada reservada venceu a terceira melhor, principalmente em seu pescoço e sua cabeça, caracterizando uma nobreza feminina mais marcante do que a terceira égua. Terceira égua, uma égua de muito volume, de boa paleta, muito profunda, de boa descida de perna, mas não tem a feminilidade na cabeça que tem a segunda égua. Duas éguas muito próximas e essa foi uma opção, a minha opção pela reservada em relação à terceira. A quarta égua, a Picaça também, no mesmo biotipo que se procura, uma boa égua, de bem profunda, bom volume e de uma frente leve. Muito obrigado. Parabéns às campeãs. Prêmio de terceira melhor fêmea vai para o box número 100. Moça Bonita da Vendramin. Criador e expositor Aldo Vendramin. Estabelecimento Estância Vendramin, Palmeira, Paraná.